Estado do Paraná, 11 milhões e 300 mil habitantes, Produto Interno Bruto de 400 bilhões de reais, a quarta maior economia do país. Esta pujança econômica gera impostos, arrecadados pelo poder público e trazidos de volta à população na forma de bens e serviços oferecidos pelo Estado e pelas prefeituras. Mas, será que os gestores. Responsáveis pela administração desses recursos, executam bem essa tarefa? A missão de fiscalizar o uso correto dos recursos públicos cabe ao Tribunal de Contas do Estado. Um dos seus principais instrumentos de atuação é a Escola de Gestão Pública. Criada em 29 de fevereiro de 2008, ela oferece cursos presenciais e online, treinamentos e convênios para a formação e capacitação dos seus servidores e dos jurisdicionados. Pela EGP já passaram algumas das mais destacadas personalidades brasileiras. A escola contribui para uma atuação que busca evitar erros. Garantindo a melhoria das prestações de contas e da gestão pública de forma geral. Uma ação fundamental de controle do gasto público e, acima de tudo, de combate ao mau uso do dinheiro do cidadão. Estou começando mais uma jornada na minha vida dentro do Tribunal de Contas. Nós vamos fazer um rigoroso trabalho. De combate à corrupção. Mas não basta apenas falar combate à corrupção. Nós temos é que levar a informação, levar o treinamento, que é o que nós queremos fazer permanentemente nesses dois anos, mas combatendo o esperto. E a gente conhece realmente quando há um cidadão bem intencionado, um homem de bem, um homem de caráter, porém mal orientado, muitas vezes por uma assessoria. Ou que de má fé ou por desconhecimento o leva para situações delicadas. Mas o esperto também a gente conhece muitas vezes num simples olhar. Pretendo, com essa equipe portanto, realizar um trabalho muito sério nas licitações, principalmente licitações de compra de medicamentos. Nós vamos fazer uma avaliação. Da performance do gestor. Cito o problema da coleta de lixo. Sabemos que no mundo inteiro é um problema. E aqui no estado do Paraná ou no nosso país não é diferente. Vamos procurar conhecer bem de perto os contratos do transporte coletivo. Começando, volto a dizer, pelos grandes municípios. E um aspecto que hoje é destaque. Infelizmente negativo, nós já temos também um grupo montado para realizar um trabalho de inspeção, fiscalização e auditorias nas barragens do Paraná. Que nós temos no Paraná hoje, seis a oito barragens com grandes problemas: repasses para ONGs, contratações de OCPs. Também terão os olhos de ver do nosso Tribunal de Contas. Nós já tivemos aqui 81, 83 processos desaprovados, com milhões e milhões desviados principalmente em taxas de administração e em ausência de servidores, principalmente de médicos, nos 399 municípios do Paraná. Vamos focar um trabalho de alta qualidade, de alta qualificação na escola de gestão pública do nosso tribunal. Já passaram 250 mil pessoas, servidores públicos do nosso estado e até de outros estados, pela nossa escola. Todas as regiões do nosso estado serão visitadas. Sob a proteção de Deus. Presente os conselheiros Fernando Augusto de Melo Guimarães e José Durval Matos do Amaral, e os conselheiros substitutos Tiago Barbosa Cordeiro e Tiago Álvares Pedroso, e ainda a procuradora do Ministério Público de Contas, Elisa Ana Condon Langner. Declaro aberta a vigésima primeira sessão ordinária da primeira Câmara de 19. Submeto a ata número 20 de 24 de junho de 19 para a homologação. Conforme previsto no artigo 4362 do Regimento Interno, concedo oportunidade para comunicações, inclusão em pauta e devoluções do processo. Com a palavra, o Conselheiro Fernando Guimarães. Sim, senhor Presidente, para comunicar os subestamentos, o protocolo 398.573 e 404.333, de 2019, o primeiro junto à CGE e o segundo à CGM, são processos de pensão e aposentadoria respectivamente, que ainda de revisão que ainda aguarda o um julgamento dos atos principais. Devidamente anotado. Conselheiro Durval. Senhor presidente, comunico a devolução do processo 170893 06, da pauta do auditor, Dr. Tiago Barbosa Cordeiro. E também em atendimento ao artigo 427 do regimento interno. Comunico que deferi a prorrogação do sobrestamento dos seguintes processos na Coordenadoria de Gestão Municipal: número 26740715, de prestação de contas anual da Câmara Municipal de Biporã, até o julgamento do processo de tomada de contas extraordinária, número 27295815, apensado ao processo 76220014, no seno do despacho 71719, e também o número 25435615. E pressão de contas anual da Câmara Municipal de Terra Roxa até o julgamento do processo número 27, 38, 29, 14, nos termos do despacho 718 19. Devidamente anotado. Palavra, o conselheiro substituto, Tiago Barbosa. Obrigado, senhor presidente. É, inicialmente, para comunicar devolução é, do processo 170.893 de 2006 da Assembleia Legislativa... Não, esse é, o, esse é o meu processo, foi devolvido, desculpe. É o processo do doutor Durval, é a tomada de contas extraordinárias 157.750.2015. Então, devolvo essa, esse processo ao conselheiro. É, e também para anunciar sobre estamentos, são todos de... São processos de atos de inativação, todos aguardando o... O julgamento da uniformização de jurisprudência 806898-2015. São os processos 480.057.13, 358.331.11, 165.852.13, 129.619.13, 209.47.13, 165, 852, 13, 129, 619, 13, 209, 47, 13, todos na CGE. Devidamente anotado. Também tenho comunicação a fazer. O processo 41235519 é uma certidão liberatória que eu comunico nesse momento a inclusão em mesa do município de Rolândia. Passo a palavra ao conselheiro Fernando Augusto Melo Guimarães. Sim, senhor presidente, tem um processo na pauta, é um ato de sujeito a registro de nativação 108345/2015, é uma aposentadoria de Claudete Bala, oriundo de União da Vitória. Na qual um pedido de revisão de proventos que já foram analisados em outro protocolado e julgado é, legal e registrado perante esse acordo. Fazemos pela qual proponho o um encerramento conforme pareceres da CGM e concordância ministerial. Está em discussão, está em votação, está aprovado. Agradeço a atenção de Vossa Excelência, era o que eu tinha a relatar. Essa presidência que agradece e muito a Vossa Excelência. Passo a palavra ao conselheiro Durval Amaral. Excelentíssimo senhor presidente, senhora procuradora, senhora secretária, senhor conselheiro, senhores auditores, inicio a minha pauta pelo processo 476828-17. Trata-se de processo de tomada de contas extraordinária instaurada em decorrência de determinação contida no Acordo 5612-15 da Segunda Câmara, proferido no âmbito dos autos de prestação de contas da Câmara Municipal de Laranjeiras do Sul. No exercício de 2013, visando apurar possível acúmulo irregular de cargos pelo senhor Edenilson Fausto no período de 2005 a 2007, nas câmaras municipais de Laranjeiras do Sul e Porto Barreiro. Restou consignado o posicionamento desse tribunal em rechaçar tais espécies de irregularidade, inclusive mediante a imposição de devolução de valores. Quando caracterizada a má-fé dos envolvidos ou o não cumprimento de suas contribuições. Dito isso, considerou cabível, além da aplicação das multas administrativas cabíveis, a imposição ao servidor e aos gestores responsáveis, a obrigação de devolver a remuneração paga no período em que ocorreu o acúmulo, sobretudo se não restar comprovado o cumprimento de suas obrigações nos cargos acumulados. Entendeu que tanto o gestor da Câmara Municipal de Porto Barreiro quanto o da Câmara Municipal de Laranjeiras do Sul devem responder pela irregularidade, porque ambos tinham o dever de zelar pela regularidade dos atos administrativos que praticaram. Ponderou que aquele primeiro não observou as cautelas necessárias para verificar se o servidor ocupava ou não outro cargo público e que o segundo, foi omisso na adoção de providências para regularizar a situação. Concluiu, então, pela possibilidade de aplicação da multa prevista no artigo 87.4-G da Lei Complementar Estadual 113 de 2005, sem prejuízo da obrigação solidária de ressarcimento dos valores pagos a título de remuneração ao servidor Edenilson Fausto, no valor de R$ 79.922,32. Exercido contraditório pelas entidades e pelo próprio interessado. E após a solicitação de nova diligência pelo, pelo órgão ministerial, a unidade técnica concluiu pela irregularidade das contas e aplicação das sanções previstas na Lei Complementar 113 de 2005 para os fatos ocorridos a partir de 15 de dezembro de 2005. O Ministério Público de Contas, por sua vez, concluiu pela irregularidade das contas. Tomadas e opina, entre aspas, em vista do disposto no artigo 89, parágrafo 1, inciso 6, da Lei Complementar 103 de 2005, seja combinada aos senhores Edenilson Fausto e Manuel Vanderlei Wolff a multa estipulada no respectivo parágrafo 2, em percentual a ser fixado pelo relator, incidente sobre os valores indevidamente pagos e recebidos, quanto do exercício do cargo comissionado de assessor jurídico junto à Câmara Municipal de Porto Barreiro, por ofensa ao artigo 37.16 da Constituição Federal de 88, devendo o senhor Ednilson Fausto ser condenado ainda ao ressarcimento integral do montante recebido ilegalmente do erário, indenizando-se, assim, a moralidade administrativa que se viu violada. Fecha aspas. É o relatório fundamentação e voto, senhor presidente. Conforme consta do relatório, foi instaurado o presente feito com vistas à apuração de acúmulo indevido de cargos públicos pelo senhor Edenilson Fausto nas câmaras legislativas dos municípios de Laranjeiras do Sul e de Porto Barreiro. Antes do exame de mérito, mostra-se necessário analisar a prescrição invocada pelos interessados, o que se dará à luz do recém-editado prejugado número 26, que assim dispõe, entre aspas, possibilidade de recolhimento de ofício da prescrição das multas e demais sanções pessoais, aplicando-se analogicamente às normas de direito público que tratam do tema, que estabelece o prazo prescricional de cinco anos, contado a partir da data da prática do ato irregular ou, no caso de infração, permanente ou continuada do dia em que tiver cessado. Em relação às causas, às causas de interrupção, de suspensão da contagem e de aplicação da prescrição intercorrente, em conformidade com o Código de Processo Civil, de aplicação subsidiária ao processo do Tribunal de Contas, o entendimento deverá ser fixado no sentido de que a prescrição sancionatória, interrompida com o despacho que ordenar a citação, reiniciará somente a partir do trânsito em julgado do processo, não tendo aplicabilidade antes disso. As hipóteses de suspensão e de prescrição intercorrente, cabendo ao relator assegurar a razoável duração do processo. Fecha aspas. Imprescindível, portanto, verificar o tempo transcorrido a partir do dia em que cessou o acúmulo irregular. Compulsando os autos, tem-se que o acúmulo perdurou até agosto de 2007. De outro lado. Nota-se que a irregularidade começou a ser questionada por esse tribunal no bojo da prestação de contas da Câmara Municipal de Laranjeiras do Sul, 276070-14, através da informação 1204-15 da Diretoria de Contas Municipais, peça número 48, anexada aos autos em 23 de junho de 2015. É possível constatar, portanto, que desde o momento que a irregularidade. Foi cessada, houve o decurso de período superior a cinco anos, fazendo-se necessário o reconhecimento da prescrição em relação às multas e demais sanções pessoais que poderiam ser aplicadas. Não obstante a prescrição acima reconhecida, há que se de destacar o entendimento fixado no âmbito do mesmo prejulgado, de que a pretensão ressarcitória é imprescritível. Veja-se, entre aspas, embora a questão da prescritibilidade da pretensão ressarcitória, fundada em decisão do Tribunal de Contas, esteja sendo reexaminada pelo Supremo Tribunal Federal no recurso extraordinário 363886, com repercussão geral reconhecida, enquanto não houver decisão definitiva, proponho que se mantenha no âmbito desse tribunal o entendimento pela imprescritibilidade com base na parte final do artigo 37, parágrafo 5º da Constituição e na vasta jurisprudência daquela corte, fecha aspas. Diante do exposto, embora este relator entenda não ser possível a aplicação das multas sugeridas tanto pela coordenadoria de gestão municipal quanto pelo Ministério Público de Contas, Faça necessário analisar o mérito da presente tomada de contas extraordinária, considerando que subsiste a possibilidade de condenação dos responsáveis ao ressarcimento ao erário. De início, observo que o acúmulo de cargos pelo senhor Edenilson Fausto é inconteste, sequer tendo sido rechaçado pelo próprio servidor, tendo ocorrido nos seguintes períodos. De 1 de agosto de 2005 a 3 de abril de 2006, exercendo o cargo de assessor jurídico na Câmara Municipal de Porto Barreiro e de assessor jurídico na Câmara Municipal de Laranjeiras do Sul. De 15 de junho de 2006 a 2 de agosto de 2007, exercendo o cargo de assessor jurídico na Câmara Municipal de Porto Barreiro e de advogado na Câmara Municipal de Laranjeiras do Sul. Tem-se ainda. Que tais acúmulos não se inserem naquelas hipóteses constitucionalmente previstas, como bem apontou a unidade técnica na instrução 4.128/16 da COFIN. Uma vez constatado o acúmulo irregular, passo a analisar se é o caso de determinar o ressarcimento dos valores recebidos. Da leitura dos autos, observa-se que os interessados se limitaram a sustentar que havia compatibilidade de horários e que o servidor desempenhou todas as atribuições afetas aos cargos por ele ocupados. Contudo, não vislumbro nenhum indício probatório de que houve o cumprimento das jornadas de trabalho tanto na Câmara Municipal de Laranjeiras do Sul quanto na de Porto Barreiro, tão pouco de que houve a efetiva prestação dos serviços, não sendo possível presumir a sua ocorrência. Não obstante, como bem apontado, pontuado pelo Ministério Público de Contas, em seu derradeiro parecer, fator agravante da situação ora verificada é a formação acadêmica do senhor Edenilson Fausto, que, sendo advogado, não pode se excusar do desconhecimento da regra que impõe a proibição de acúmulo de cargos e funções públicas, detendo plena ciência da irregularidade, que com a assunção concomitante dos cargos remunerados Estava perpetrando. Entendo inafastável, portanto, a responsabilização solidária do senhor Ednilson Fausto e do senhor Emanuel Vanderlei Wolff, presidente da Câmara de Porto Barreiro, a restituição dos valores pagos pela Câmara Municipal de Porto Barreiro ao servidor, tendo em vista que foi a partir da assunção do cargo no âmbito da referida Casa Legislativa que teve início a irregularidade. O que ocorreu em decorrência da omissão do referido gestor na adoção das cautelas necessárias a fim de evitar situação desta espécie quando da respectiva nomeação. De outro lado, em relação àqueles gestores que estavam na presidência da Câmara de Vereadores de Laranjeiras do Sul, entendo pela impossibilidade de sua responsabilização. Veja-se que os acúmulos se deram. Quando o servidor passou a ocupar cargo na Casa Legislativa de Porto Barreiro, ou seja, inexistia acúmulo irregular quando do ingresso do servidor no cargo perante a Casa Legislativa de Laranjeiras do Sul. Face ao exposto voto no sentido de que esta Câmara julgue irregulares as contas do senhor Emanuel Vanderlei Wolff, determine a restituição solidária pelos senhores Edenilson Fausto e pelo senhor Emanuel Vanderlei Wolff, das remunerações recebidas na Câmara Municipal de Porto Barreiro no período em que houve o acúmulo, o que corresponde ao valor principal de R$ 29.916,31, conforme valores constantes da instrução 4128/16 da Confi. É o relator e voto. Está em discussão. Em votação está aprovado. Processo 16409219, encerra os altos, retificação do acordo 114919 da primeira Câmara, que deferiu o pedido formulado pelo servidor Sérgio Ribeiro da Luz Vanderlei, ocupante do cargo de analista de controle para fins de averbação do tempo de serviço de 18 anos, 9 meses e 14 dias para efeitos de aposentadoria. Compulsando o referido acordo, infere-se que não restou consignado, especificamente, conforme consta do parecer ministerial 82-19, que o período elaborado pelo servidor nesta Corte deve ser averbado para todos os efeitos legais, os tempos prestados junto às Forças Armadas e à Instituição Federal de Ensino Superior para os efeitos de aposentadoria e disponibilidade. E, finalmente, os demais períodos somente para fins de inativação Caracterizando, assim, a inexatidão da referida decisão, requisito autorizador à retificação do arresto, em conformidade com o artigo 117, parágrafo único, do regimento do, do Tribunal de Contas do Estado do Paraná. Desse modo, para fins de dispositivo da decisão guardar consonância com o opinativo do Ministério Público, cujo teor foi acompanhado na ocasião, voto para que o item 1 do acordo seja retificado para fins de especificar os efeitos de cada tempo averbado nos exatos termos consignados no parecer ministerial. Está em discussão. Está aprovado. Processo 55.71.78.17, traça e pressão de contas anual alusiva ao exercício financeiro de 16, encaminhada por Antônio Carlos Lopes, presidente de exercício e gestor das contas em comento do consórcio público intermunicipal para o desenvolvimento sustentável da região do Vale do Bandeirantes, do Vale do Bandeirantes do estado do Paraná. Concluída a instrução processual, tanto a unidade técnica quanto o Ministério Público concluíram pela regularidade das contas com ressalva e aplicação de multa. De fato, no que diz respeito à ausência de publicação dos relatórios resumidos da execução orçamentária e de gestão fiscal, Justificada por força da inatividade da entidade, informada inclusive a Receita Federal, tal argumento não afasta os deveres de prestar contas ao Tribunal de Contas do Paraná, o que inclui a devida implementação das publicações em comento, ocorrida apenas em 24 de fevereiro de 2018. Desse modo, pode tal constatação ser enquadrada na categoria de impropriedade de natureza formal, cabendo por consequente. A oposição de ressalva. Contudo, nos status termos dos operativos da CGM e do Ministério Público de Contas, tem-se que a outra impropriedade constatada durante a tramitação do feito coincide com significativos e reiterados atrasos no envio de dados eletrônicos do sistema SINAM, conduta passível de aposição de ressalva e aplicação de multa. Da mesma senda a entrega da prestação de contas com um atraso de 91 dias afronto o que preconiza o artigo 225, parágrafo único do regimento interno para, do Tribunal de Contas, cabendo a oposição op de ressalva e consequente aplicação da multa disposta no artigo 873 a da Lei Complementar 103/2005. Destarte, entendo possível o julgamento pela regularidade das contas com a posição de ressalvas à aplicação de multas aos gestores das contas no exercício em destaque. Antes posto o voto, 1. Um, pela regularidade com ressalvas das contas em decorrência da ausência de publicação dos relatórios resumidos da execução orçamentária. Da ausência da publicação dos relatórios de gestão fiscal, da entrega dos dados do SIM-AM com atraso e da entrega extemporânea da respectiva prestação de contas junto a esse egrégio Tribunal de Contas. 2. Pela aplicação de multas nos seguintes termos: A. Entrega dos dados do SIM-AM com atraso, com atraso, artigo 87, inciso 3, letra B, da Lei Complementar 103, de 2005, ao senhor Antônio Carlos Lopes e Arquimedes Iroldo. E B. Entrega em atraso da prestação de contas anual, artigo 873 a da Lei Complementar 103 -2005, ao senhor Antônio Carlos Lopes. Está em discussão? Está em votação, está aprovado. Processo 298575/18. Tratam os autos e pressão de contas da Câmara Municipal de Cantagalo relativas ao exercício 2017 de responsabilidade do senhor Matheus Ruziski. Presidente, expediente já foi relatado anteriormente: ocasião em que houve a solicitação de vista pelo conselheiro Fernando e, na sequência, nova audiência do Ministério Público. Sobreveio aos autos o parecer 324-19. Mediante a qual a 4 Procuradoria de Contas reforçou o opinativo de irregularidade desta prestação de contas anual em razão da autorização para aditamento de contrato que configurou a terceirização ilegal dos serviços contábeis do Legislativo, sem prejuízo de aplicação das multas e da instauração de tomada de contas extraordinária sugeridas no anterior, no anterior parecer, número 214, 19. Ocasião em que também sugere a apuração da responsabilidade do assessor jurídico, João Paulo Kojunski, e do controlador interno, Fábio Marcial Okonoski. Ademais, requereu a juntada de cópia de seu derradeiro parecer nos autos e de recurso revista 548870-17, e nos autos e tomados de conta extraordinária número 172-180-18, a fim de que os fatos então noticiados. Possam subsidiar a instrução dos processos, dos respectivos processos. Sucintamente relembro que a questão controversa que se apresenta diz respeito à contratação da empresa J. Paulo Andreev, Contabilidade ME, no exercício de 2014, para a prestação de serviços de assessoria contábil de recursos humanos, cujo contrato findou em janeiro de 2016. Como visto, o contrato inicial firmado em 2014 sofreu cinco aditivos que visaram a prorrogação contratual e perdurou por mais cinco exercícios, malgrado a existência e parecer jurídico, que, embora tenha sido favorável à prorrogação, possui em seu conteúdo a descrição das atividades a serem desenvolvidas, as quais não se confundem com as atividades de alta complexidade. Outro aspecto de relevância é a existência de contador efetivo, o senhor Estevam Damiani Júnior, o que reforça a tese de que os serviços contratados não eram imprescindíveis. No que pertine ao exercício de 2017, o gestor se defendeu afirmando que, ao assumir a Câmara Legislativa, manteve as contratações que reputou essenciais. Contudo, consoante bem analisado pela CGM, a quantidade de aditivos contratuais descaracteriza qualquer natureza emergencial e temporária da contratação então estabelecida em 2014. Além disso, como dito, a entidade possuía servidor efetivo para o desempenho das atividades de contabilidade, o que afasta eventual eventual alegação acerca da necessidade dos serviços. E ainda que, imprescindíveis os serviços no exercício em questão, não houve a realização de concurso público visando corrigir a impropriedade. Pelo contrário, houve dois novos aditivos contratuais que prorrogaram a contratação até o exercício subsequente. Ainda, consoante expôs o parecer ministerial, entre aspas, evidentemente que, fim do mandato de vereador... O mandato, mandato de vereador do servidor Estevam Damiani Júnior parece-nos inequívoco que a reassunção do mesmo ao cargo efetivo de contador implicaria no encerramento do ajuste celebrado com a empresa João Paulo Andreve, M.E., fecha aspas. Por oportuno, como ressaltado no parecer, no parecer de peça 47, diante do fato de que a certidão de habilitação do contador, balanço patrimonial e notas explicativas sobre os balanços de 2017, serem dotadas todas assinadas pelo senhor Estevam Damiani Júnior, conforme peças 4, 5 e 11, a Câmara Municipal de Cantagalo possivelmente realizou em duplicidade pagamentos em favor da empresa João Paulo André VME, sem que esta tenha executado os serviços. Contudo, mesmo que seja plausível que o pagamento tenha ocorrido, sem a devida prestação dos serviços, remeto para a futura tomada de contas extraordinária a formação do juízo de convicção, a consequente determinação de restituição de valores e outras sanções cabíveis, tendo em vista que, entre aspas, no exercício 2015, ao se examinar a PCA, objeto dos autos 265,033/16. Verifica-se que o balanço patrimonial, objeto da peça 4, foi subscrito pelo vereador Estevam Damiane Júnior, que omitiu a sua condição de licenciado para o exercício da vereança. A instrução 4072-16, com fim, objeto da peça 9 dos autos 265 16 também identifica como contador, ao longo do exercício 2015-2016, o vereador Estevam Damiani Júnior. Ademais, tendo em vista que não foi localizado o processo licitatório e que se sagrou o vencedor à empresa que, por cinco exercícios, prestou serviços à edilidade e da potencial ocorrência de dano ao erário, faz-se necessário a instauração de tomada de conta extraordinária, a fim de apurar eventual dano decorrente do contrato 01 de 2014 da Câmara Municipal de Cantagalo. Em relação aos atrasos e nos termos consignados pela unidade técnica, Denota-se que em sete meses houve atraso na entrega dos dados em, e em janeiro de 2017, a desídia foi de 37 dias. Situação que entendo substancial e, além de determinar a ressalva das contas, enseja a aplicação de multa ao gestor responsável. E suposto, voto por julgar irregulares as contas da Câmara Municipal de Cantagalo exercício 2017 ante a manutenção da contratação indevida da empresa João Paulo Andrei, Contabilidade. B. Ressalvar os atrasos na publicação do relatório de gestão fiscal e os atrasos na entrega dos dados do SIM-AM. Aplicar ao senhor Matheus Rosisk a multa prevista no artigo 871 B da Lei Complementar 103.2005, 2005 em razão do atraso superior a 30 dias na entrega dos dados do SIMAM. Aplicar ao senhor Mateus Rosinski a multa prevista no artigo 87, parágrafo 4 da Lei Complementar 113, em razão da irregularidade das contas. E determinar a instauração de tomadas de contas extraordinárias, com fulcro no artigo 236 da Lei, da lei Complementar 113 2015, em face de Estevam Damiani Júnior, presidente da Câmara Municipal de Cantagala em 2013, e que firmou o contrato originário com a empresa João Paulo Andrei VME e de Mateus Ruzinski. Presidente da Câmara Municipal de Cantagalo, em 2017, a fim de apurar eventual dano ao erário decorrente do contrato 01 de 2014 da Câmara Municipal de Cantagalo e da possibilidade de ter ocorrido pagamento em duplicidade por serviços de contabilidade no exercício de 2017. É o relatório e voto. Está em discussão o relatório e voto? Está aprovado. Processo 298540, trata os autos de expressão de contas do município de Icaraíma relativo ao exercício financeiro 17, de responsabilidade de Marcos Alex de Oliveira. A coordenadoria de gestão municipal, em derradeira análise, manteve a ressalva das contas em dos atrasos na entrega de dados do sim com a necessidade de aplicação de multa ao gestor, no que foi acompanhada pelo Ministério Público junto a esse tribunal. Da análise dos autos, depreende-se que, embora os atrasos tenham ocorrido em oito meses do ano, nenhum foi superior a 30 dias. Destarte, acato, as, em parte, as manifestações da Unidade Técnica do Ministério Público de Contas e voto pela emissão de parecer prévio de regularidade com ressalva das contas dentro dos atrasos no envio dos dados do Sim AM. Está em discussão? Está aprovado. Senhor Presidente, a pauta está atendida. Agradeço. Essa presidência que agradece. E para o relato de sua pauta, concedo a palavra ao conselheiro substituto Tiago Barbosa Cordeiro. Obrigado, senhor presidente, senhores jogadores, senhora procuradora. Tenho o ato de inativação 462172 de 2013. Trata-se de aposentadoria concedida por invalidez a Benedita Correia Pereira no cargo de agente de apoio aqui nesse processo, a Ordenadoria de Gestão Estadual, aponta duas dois impedimentos à legalidade da, do benefício. Na verdade, na sua última manifestação, fala apenas de um, mas antes aponta é, problema relativo à teórica utilização de um período é, em... O um mesmo período de contribuição em duas aposentadorias. A servidora, a interessada, foi aposentada antes como professora do município de Cambará e, segundo o que é, postulava a unidade, teria havido uma, um cômputo do período de 1 de junho de 1981 a 20 de. Dezembro de 1992, é, tanto para um cargo de magistério do município de Cambará, quanto para essa, esse benefício. Apontou também é, que a servidora interessada não poderia ter ocupado esses dois cargos públicos, seriam inacumuláveis em face do que prevê o artigo 37, inciso 16 da Constituição Federal. Foi. Foram feitas diversas diligências, apresentados documentos, mas, ao final, a Coordenadoria de Gestão Estadual, aludindo apenas à segunda questão da impossibilidade de acúmulo dos dois cargos, opina pela negativa de registro. O Ministério Público de Contas corrobora esse opinativo. Eu apresento uma proposta que difere dessas manifestações. Primeiro, eu aponto que até a, a sua penúltima manifestação, a unidade é, postulava a impossibilidade do cômputo do período contributivo entre 1o de junho de 81 a 20 de dezembro de 92, para a, a presente inativação, aduzido que o mesmo período foi utilizado para aposentadoria no cargo de magistério pelo município de Cambará. É, aponto que a interessada ocupou dois cargos públicos, de agente de apoio do Estado do Paraná, de 1 de junho de, no, de 81 a 14 de março de 2013, do qual se trata a aposentadoria, e de professora do município de 5 de fevereiro de 1966 a 4 de agosto de 1991. Concluo que, em decorrência dessas duas atividades laborais. Teriam se originado dois vínculos previdenciários, previdenciários, previdenciários válidos no interstício de 1 de junho de 81 a 4 de agosto de 1991. Sendo despropositado, falasse no cômputo para ambos benefícios do período até 20 de 12 de 92, como faz a unidade, é, visto que a aposentadoria da interessada em seu cargo municipal ocorreu a partir do fim do seu vínculo, justamente em 4 de 8 de 1991, ou seja, antes. Considero que não há notícia no processo de que um ou outro empregador tenha deixado de recolher as obrigações é, previdenciárias, ao contrário, foram acostadas certidão de tempo de contribuição, certidão de tempo de contribuição do INSS quanto à inativação tratada, também foi acostada uma certidão de 2002, do município de Cambará, referente ao período é, tomado para a, o outro benefício, e entendo que essa dúvida ficou esclarecida nos autos até... Novamente menciono que na última manifestação da, da unidade técnica ela não foi aludida como fator é, de impedimento ao, ao benefício, à ao, ao legalidade do benefício. É, quanto a, ao suposto, à suposta irregularidade no acúmulo dos cargos de agente de apoio de professora, é, a Paraná Previdência juntou documentos. A Secretaria de Saúde defendeu que o cargo de agente de apoio possui natureza de cargo técnico. Para tanto, acostou deliberação número 32 de 1979, e perfis proficiográficos nos quais estão descritas as atividades atribuídas ao cargo de agente de apoio, função agente de saúde pública, que passou a se denominar auxiliar de saúde conforme dossiê histórico. Foi juntado. A, a entidade complementou que as descrições das tarefas nos referidos perfis são de natureza assistencial de saúde pública, pois consistem em trabalhos e operações que exigem contato permanente com o paciente, sendo assim um cargo técnico. É, aqui uma, um esclarecimento acerca dessa, dessa carreira de agente de saúde: são, seriam três. Cargos diferentes, agente de saúde A, agente de saúde B e agente de saúde C. O primeiro com exigência de escolaridade de primeiro grau, o segundo com ensino fundamental habilitação parcial profissionalizante, o último, segundo grau, e habilitação parcial profissionalizante. A Lei 13.662/66 de 2002 enquadrou a servidora no cargo de agente de apoio, que então é exige o primeiro grau completo para o seu desempenho. Afirma no voto que apenas pelo grau de escolaridade não é possível classificar o cargo como de natureza técnico-burocrática. Faça uma alusão à descrição do cargo de agente de saúde, que é isso uma descrição de 1984 que detalha as tarefas. A serem executadas, prestar atendimento à comunidade nas ações de promoção, proteção, recuperação e reabilitação de saúde, efetuando visitas domiciliares, controlando faltose e orientando sobre saneamento básico, participando de reuniões em grupo e conhecendo a comunidade e seus recursos para que as ações de saúde correspondam às suas reais necessidades. Orientar a população sobre preparo de alimento, cuidados de higiene do corpo e habilitação, qualidade de água, da água, localização de poços e fossas sépticas destino de lixo e dejetos, manutenção de pocilgas, criação de animais domésticos, proteção de fontes naturais, visando a saúde, saneamento básico e meio ambiente, recepcionar e triar a clientela, mantendo controle e atualização de informações, preenchendo prontuário, carteira de vacinação e controle de saúde, efetuando aprazamento, lançando dados em formulários apropriados, encaminhando aos serviços de saúde disponíveis e compatíveis. É, efetuar o preparo de clientela, preenchendo documentos com informações pessoais, pessoais e verificando dados vitais, tais como pressão, temperatura e peso, para encaminhamento ao médico. Efetuar pós-consulta ao cliente, orientando e entregando medicamentos conforme prescrição médica. Aprazando o retorno e prestando informações gerais sobre cuidados básicos de saúde. Aplicar vacinas na população, esclarecendo sobre possíveis reações e aprazando doses subsequentes e reforço, de acordo com as normas de vacinação vigentes. Prestar atendimento de enfermagem, aplica, aplicando injeções, mediante prescrição médica, fazendo curativos simples orientando sobre cuidados de higiene, alimentação e medidas de prevenção. Essas são as descrições. É, faço alusão de que o Superior Tribunal de Justiça entende que o cargo técnico que cargo técnico é o conjunto de atribuições cuja execução reclama conhecimento específico de uma área de saber. E aqui eu faço uma alusão a um julgado de 2015 que é. Consigna que o cargo técnico não se limita à exigência de ensino superior para o seu exercício. Com todas essas ponderações, e ainda considerando que é, a, a interessada, de fato, trabalhou nesse período todo, sem que isso tenha sido levantado essa é, virtual impossibilidade do acúmulo eu. É, ante uma dúvida razoável quanto a, a essa impossibilidade, eu entendo que deva ser dado o registro a, a essa inativação também. Então, a proposta, com todos os esclarecimentos, é pela legalidade de registro e inativação. Está em discussão a proposta. Está aprovado legalidade e registro. Admissão de pessoal, 628-130-2010. Trata-se de admissão de pessoal com admissões complementares realizadas. Pelo município de São Jerônimo da Serra, em decorrência do concurso público regulamentado pelo edital número 1 de 2010, concernente ao provimento de cargos de advogado, agente administrativo, agente comunitário de saúde, auxiliar administrativo, auxiliar de consultório dentário, auxiliar de enfermagem, contador, enfermeiro, engenheiro civil, farmacêutico, fisioterapeuta, fonoaudiólogo, médico clínico geral, médico ginecologista, nutricionista, psicólogo e técnico em processamento de dados. Aqui foram feitas também diversas diligências e, ao final, a unidade técnica entende que todos os pontos foram esclarecidos, com exceção de um relativo à admissão de Jéssica Borba Sutil, que é sobrinha do gestor à época, o prefeito municipal à época, Carlos Sutil. Então, com essa simples e objetiva ponderação. A Coordenadoria de Gestão Municipal sustenta que a legalidade de registro de todas as admissões, com exceção dessa pessoa. É, o Ministério Público de Contas diverge da, do opinativo técnico, manifesta pela legalidade de registro de todas as admissões. Postula que, com o devido respeito, o simples fato da servidora Jéssica Borba Sutil possuir grau de parentesco com o prefeito, sem qualquer apontamento de que o gestor interferiu nos procedimentos administrativos do certame para eventualmente favorecer sua sobrinha em detrimento dos demais candidatos, não justifica a negativa de registro da admissão da servidora. Embora o parentesco constitua um indicativo de possível violação ao princípio da moralidade, não há qualquer vedação para que parentes de agentes políticos participem de concursos públicos, devendo ser apresentado um mínimo lastro indiciário de que o parentesco foi utilizado para favorecer o candidato, o que não ocorreu no caso em tela, dado que a instrução processual limitou-se a apontar que o ex-prefeito é tio de uma das servidoras aprovadas. Então, com essas ponderações, o parquê se manifesta pela. Legalidade registro de todas as admissões. Eu acompanho o posicionamento do parqueiro. Está em discussão. Votação está aprovada. Admissão de pessoal 452, 320, 2011. É, admissão de pessoal realizado pelo município de Cambé, em decorrência de concurso público disciplinado pelo edital número 1 de 2010, provimento de cargos de auxiliar de serviços gerais, masculino, garim feminino, garim masculino e coletor de lixo. Nesse processo, o que aponta a coordenadoria de gestão municipal é que teria havido um problema quanto à inobservância da ordem de classificação de é, três candidatos que teriam que ter sido chamados e não foram. Na verdade, esses candidatos estariam numa lista de candidatos afrodescendentes, uma lista específica. Prevista pelo edital e é, estariam numa colocação que deveria ter sido é, considerada também no chamamento da lista geral. Eles teriam classificação para serem chamados na lista geral e não foram. E o gestor admite que houve um equívoco na sua interpretação da, da norma. É, inicialmente, o Ministério Público havia se manifestado pela negativa de registro quanto aos três. As três pessoas que foram chamadas no lugar desses candidatos devidamente aprovados, depois modificou ah, o seu posicionamento. A Coordenadoria de Gestão Municipal eh, opina pela legalidade eh, das admissões, com exceção aliás, com a, com a legalidade e registro de todas as admissões e pela aplicação de três multas do artigo 87.4c da Lei Complementar. 113-2005, ao gestor do ato por ter feito nomeações sem a estrita observância da ordem de classificação. É, opina pela determinação ao gestor, em prazo fixado pelo órgão colegiado, para que adote providências para fixar procedimentos de normatização, a fim de que, os, nos próximos... Processo de seleção não contenham as irregularidades, os próximos não é, contemple as mesmas irregularidades mencionadas. O Ministério Público de Contas, na sua última manifestação, opina pelo registro de todas as admissões, é, faz as seguintes ponderações. Com o devido respeito aos esclarecimentos prestados, bem como às conclusões da CGM. Fato é que a interpretação dada pelo gestor quando da elaboração da lista de classificados no concurso é contrária à meritocracia e aos critérios inspiradores das ações afirmativas, posto que, embora concorrendo às vagas destinadas a afrodescendentes, Tendo os mesmos obtidos notas que permitissem o ingresso nos cargos em face da classificação geral, não poderiam ser preteridos. Vale dizer, a reserva de vagas deveria levar em consideração a classificação geral dos candidatos com vistas a favorecer eventuais negros, mulatos, pardos e afrodescendentes, que obtivessem pontuação inferior à dos demais classificados à sua frente. Resta claro que os candidatos afrodescendentes, equivocadamente excluídos da lista geral, foram prejudicados e possuem direito à reparação dos prejuízos sofridos. Contudo, tem-se que tal reparação ultrapassa a competência dessa Corte de Contas, razão pela qual é necessária a comunicação dos fatos ao Ministério Público Estadual, sem prejuízo da cientificação inequívoca dos candidatos prejudicados, a fim de que adotem as medidas cabíveis. Tendo em vista a natureza dos cargos em disputa e a provável hipossuficiência dos candidatos, tem-se necessário que a comunicação esclareça a possibilidade de apreciação do caso pela Defensoria Pública para eventual persecução de, da reparação. Dito isso, tem-se que os candidatos regularmente nomeados para as três vagas em discussão agiram de boa fé e não contribuíram para a falha exclusiva da administração, não podendo agora, sete anos depois, ter o registro de suas admissões negado. Pelo que expõe, o Ministério Público opina pelo registro das admissões com a aplicação das multas sugeridas pela CGM, pelo envio imediato de copos ao Ministério Público Estadual, pela determinação ao município de que comprove a ciência inequívoca dos candidatos prejudicados, nos termos do parecer, sob pena de impedimento à certidão liberatória. Eu acato o ah, posicionamento do parque proponho, da mesma forma, a legalidade de registro das admissões, a aplicação, nesse caso, eh, ao invés de três multas, uma para cada um, uma das nomeações que não observaram a ordem classificatória, conforme prevê o artigo 87 87.4c, é, eu propõe a aplicação apenas de uma sanção é, determinação ao município de Cambé para que se identifique o, aí no caso seriam apenas dois, dois dos candidatos que foram preteridos porque um terceiro Valdinei Pereira da Silva é, conforme documento que foi juntado teria sido chamado mesmo assim mesmo fora da ordem teria sido chamado mas não é, não, não se apresentou. Então, é, o chamamento de. ou a ciência dos senhores Daniel de Araújo Moura, classificado em 45 lugar na lista geral para o cargo de coletor de lixo, e de Lindbergh Pereira do Nascimento, classificado em 59 lugar na lista geral para o mesmo cargo. Então, determinar o um município que chame essas. intime é, dessa decisão essas duas pessoas. Também é, conforme a unidade técnica, para determinar para que, é, que nos próximos certames não deixe convocar os afrodescendentes classificados na lista geral. Então, é, a proposta legalidade de registro é assim, também com a ciência ao Ministério Público Estadual. Legalidade de registro, multa, determinações e de ciência ao Ministério Público Estadual. Vossa Excelência, então, não, não aponta orientação para acionar a Defensoria Pública. Não, isso é, está contido na, na determinação de ciência a ser é, realizada pelo município. Então, na, na intimação que o município deverá fazer dos, dos dois interessados, fica já é, inserido nessa, nessa ciência essa possibilidade da, da defensoria pública defendê-los. Posicionamento de Vossa Excelência. Sim, conforme o Ministério Público. Eu só, só altero o, a, só... Do, a proposição do Ministério Público porque. Eu aqui estou propondo a aplicação apenas de uma multa e não de três multas, uma para cada uma das nomeações irregulares. Perfeito, Está em discussão. Eu apenas diviso sobre esse aspecto é, da orientação à, à questão da defensoria pública. No mais, eu acompanho vossa excelência. É, então, vossa excelência é, defende que deva haver a intimação sem que conste essa. Exatamente, a, para não não, não parecer uma orientação. A, é, senhor presidente, eu, eu entendo que uma vez que os, esses interessados deverão tomar ciência do acordo e que no acordo já está relatado essa sugestão, eu entendo que não, não haverá muita diferença, porque de qualquer maneira eles lendo tudo que foi proposto, eles já terão essa noção. Então permanece, vossa excelência, com a orientação para é, que após a leitura do acordo ou o conhecimento do acordo, que eles é, é, fica salientado essa questão de que eles podem se utilizar da defensoria pública. Eu creio que não não é uma orientação, uma orientação que prejudique ou que direcione. De o conselheiro forma. Durval, como vota? Conselheiro Fernando? Com o relator também. Então, está aprovado o voto do relator na íntegra. Ok. É, senhor presidente, eu tenho. Primeiro, o processo 170893/2006 que foi, me foi devolvido pelo conselheiro Duval Amaral solicito que fique adiado. Adiado da forma regimental. E eu tenho um processo que estava adiado é o 295509/2018, é uma prestação de contas anual do regime de previdência social do município de Doutor Ulisses, exercício financeiro 2017 solicitei o, o adiamento desse processo porque verifiquei depois da inclusão em pauta que é, a defesa de um dos responsáveis no exercício André Luiz Simões fez é, algumas, apresentou alguns argumentos que não foram a meu ver é, refutados pela pela instrução técnica e são argumentos bastante relevantes porque a a instrução e parecer do Ministério Público é pela irregularidade das contas, porque não foi apresentado o certificado de regularidade previdenciária. E esse gestor, esse gestor ele é, exprimiu na sua defesa que é, havia uma situação extremamente difícil passada pelo Instituto de Previdência do Dr. Ulisses, em 2017, Após um processo de reestruturação ao longo de 2015 e 2016, que objetivou a completa reestruturação da autarquia e resolveu pendências históricas, que montava mais de 20 anos. É, após esse processo, foi a primeira vez que o Instituto teria sido a primeira vez que o Instituto obteve a certidão de regularidade previdenciária. Com a, gestão de, da, com a mudança de gestão municipal, todos os trabalhos foram interrompidos, tendo em vista é, na época que o gestor municipal não aceitou honrar os parcelamentos firmados e homologados pelo Ministério da Fazenda em sua auditoria de 2016, visto considerar serem esses débitos de outros gestores. Tal situação levou, após tentativas infrutíferas de negociar um acordo com o gestor, ao conflito e à necessidade de acionar os órgãos de controle externo através do Tribunal de Contas, a quem solicitamos a inclusão do Instituto no PAF 2017, ao Ministério Público Estadual e ao Ministério da Fazenda. Então, todas, toda essa argumentação não foi objeto de análise pela Coordenadoria de Gestão Municipal. E, é, entendendo que são, é uma argumentação bastante relevante, até fiz, fizemos uma pesquisa em relação às contas do, do gestor, é, e há a menção de que é, não teria honrado alguns pagamentos, é, seriam. É, Decorrentes de laudo atual, la, é, pagamentos a maior, é, oriundos da necessidade de complementação em laudo atorial. Considerando essa situação, senhor presidente, eu é, solicito a retirada de pauta desse processo para que é, essas questões sejam devidamente analisadas pela Instrução. Está retirado. Obrigado, senhor presidente. Essa presidência que agradece. Para o relato de sua pauta, concedo a palavra ao conselheiro substituto Tiago Álvares Pedroso. Senhor Presidente e demais membros desta Câmara, uh, o processo 28079319, eu solicito que permaneça adiado, e o processo 18421517. contrário, senhor Presidente, me desculpe. Esse primeiro processo que eu mencionei, 280793, eu solicito que seja adiado, e o processo seguinte, 18421517, eu solicito que permaneça adiado. Então, é, o, o primeiro Os processo adiado. É? E o segundo permanece adiado, todos de na certo. forma regimental. O processo seguinte é 20479519, prestação de contas do exercício 2019 do Serviço Hospitalar e de Saúde de Francisco Alves. Os pareceres são unânimes é, pela regularidade, e essa também é proposta pela regularidade das contas do senhor Sidney Gonçalves de Freitas. Está em discussão, em votação, está aprovado pela regularidade processo seguinte 20658118. é 20658.1.18. Prestação de contas do exercício 2017 do Instituto de Habitação de Foz do Iguaçu. São responsáveis Inês Weizeman dos Santos, Olides Bolzon e Eduardo Luiz Teixeira da Silva. Os pareceres são unânimes pela regularidade com ressalva com aplicação de multa, em razão de atraso na entrega dos dados do CIAM. Uhum. Em minha proposta de voto, observo que houve ao todo 10 atrasos, chegaram até 101 dias. A justificativa apresentada é que o município estava sem o suporte da empresa fornecedora do sistema de software utilizado pela contabilidade do município desde o ano anterior, e que somente em abril de 2017 foi regularizada essa situação com a assinatura de um novo contrato. Também foi alegado que o contador da entidade acumulou a função... De diretor administrativo financeiro entre os meses de maio e agosto, o que teria causado sobrecarga de trabalho e impossibilidade de cumprir os prazos. Eu entendo que os problemas ocasionados pela falta de suporte do sistema de, de informática até poderiam justificar os atrasos, no entanto, essa questão foi resolvida em abril e esses atrasos somente foram regularizados em novembro né, mais de seis meses depois a acumulação das funções de contador e diretor administrativo financeiro não serve, a meu ver, justificativa é, cabia ao dirigente da entidade ter adotado as providências necessárias para evitar que aqueles atrasos ocorressem ou ao menos comprovar nesse momento que tomou alguma medida para evitar esses atrasos então desse modo, em linha com os pareceres, a proposta pela regularidade com ressalva com aplicação de uma multa do artigo 87.3b da Lei Orgânica, o senhor Eduardo Luiz Teixeira da Silva, que era o responsável pela entidade quando ocorreram os atrasos, e pelo julgamento regular das contas dos demais responsáveis, senhor presidente. Está em discussão, votação, está aprovado. Era o que tinha a relatar e eu agradeço. Essa é a presidência que agradece e passo ao relato da pauta que me foi distribuída. Iniciando pelo processo que eu solicitei a inclusão em mesa, que é o 412.355.19, é um pedido de certidão liberatória formulado pelo Poder Executivo do município de Rolândia. CGM e Ministério Público de Contas entenderam pelo indeferimento em razão dependências na análise de gestão fiscal e no sistema integrado de transferências. E é assim que eu voto. Está em discussão? Está aprovado. Processo 5.64.67.09, uma tomada de contas extraordinária, instaurada em razão de irregularidades constatadas no município de Iporã, relacionadas à prestação dos serviços de telefonia através da internet. CGM e Ministério Público de Contas manifestaram-se pela procedência para julgar as contas irregulares com aplicação de multas. Considerando que o gestor instaurou o processo administrativo que culminou... Na restituição dos valores devidos ao erário e que os fatos ocorreram há mais de 10 anos, mitigando os aspectos pedagógicos, socioeducativos ou até mesmo punitivos que justificariam a imposição da sanção ao tempo dos fatos, eu vou afastar a multa proposta. E, portanto, eu proponho. O voto pela procedência parcial da tomada de contas extraordinária para julgar regulares as contas, ressalvando as falhas formais dos processos licitatórios. Está em discussão, em votação, está aprovado. Processo 524 é uma aposentadoria por invalidez da servidora do município de Venceslau Brás, Maria Tereza Brzezinski Silva, no cargo de auxiliar de serviços gerais. CGM entendeu pela negativa de registro. Diante da ausência de complementação do laudo pericial indicando se doença decorreu de acidente em serviço, moléstia profissional ou doença grave, contagiosa ou incurável. O Ministério Público de Contas entende pelo registro da aposentadoria e multa ao gestor, diante de sua omissão em responder às diligências desse tribunal. E eu entendo também pelo registro do ato e multa. Ao senhor Paulo Leonardo Ferreira Amador, prefeito, diante da omissão de prestar as informações requeridas pela unidade técnica. E ainda determino que o município de ciência, a senhora Maria Tereza Brezinsky Silva, do contido no parecer 84218, sobre o Ministério Público de Contas, desta decisão. Esse é o voto que está em discussão. Está aprovado. Processo 25062918, uma prestação de contas do Poder Legislativo do município de Pai Sandu, exercício de 17, tem responsabilidade do senhor Nilson Ribeiro Chagas. CGM e Ministério Público de Contas entendem pela irregularidade das contas com aplicação de multa em razão da existência de déficit financeiro da fonte 001. Recursos Livres, ressalvando os atrasos nas entregas do CIAM, com a aplicação de uma multa ao senhor Nilson Ricardo Chagas. Eu entendo pela irregularidade das contas. Em razão do déficit financeiro na fonte 001, recursos Livres, ressalvando os atrasos nas entregas do CIAM, com a aplicação de uma multa ao senhor Nilson Ribeiro Chagas. Está em discussão o voto? É, senhor Presidente. Pela ordem, conselheiro Fernando. Só uma informação de Vossa Excelência, se possível. Na realidade, o, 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 as instruções da CGM se referem a superávit e/ou déficit financeiro. Eu não conseguia, enquanto relato ao V. Excelência, identificar se era déficit ou superávit, porque a CGM tem, é, seguidamente, é, é pedido a regular das contas, quando a Câmara não devolve o superávit financeiro ao Poder Executivo. Então, estou tentando achar aqui ainda a informação nos dois parceiros, não consigo porque se for superávit financeiro eu não vou julgar pela irregularidade. Então nós vamos fazer o seguinte, se Vossa se Excelência me permite, eu vou é, tirar em, tirar o processo em mesa, Eu estou verificando aqui e já retorno para que a gente possa é, é, então, é adiado, prosseguir. Então. Pode ser, pode ser. Então está retirado. Então é, adiado, adiado, ou retirado? adiado, perfeito? Perfeito. Então prosseguindo o processo 248. Processo 248 é uma prestação de contas do Poder Executivo do município de Iguaporema, exercício de 16, de responsabilidade do senhor Célio Marcos Barranco. CGM e Ministério Público de Contas entendem pela emissão de parecer prévio pela regularidade das contas, ressalvando um os atrasos no envio dos dados do CIAM com aplicação de multas. Dois, as divergências no registro de transferências constitucionais. Eu entendo, pela regularidade das contas, apenas com ressalvas e está em discussão, está em votação, está aprovado. Voltando ao processo 250.629.18, que eu Solicitei o postergamento, é, compulsando aqui, conselheiro Fernando, é, é déficit. Por isso que eu estou propondo a irregularidade. O déficit é acima dos 5%? Acima dos 5%. O 001 um, recursos livres. Está em discussão. Votação. Está aprovado. Não havendo mais processo a serem relatado, deixo livre a palavra. Ninguém mais querendo usá-la, convoco a próxima sessão ordinária desta primeira câmara para o dia 8 de julho de 19, segunda-feira, às 14 horas, horário regimental. Levante-se a presente sessão.